pois presidente Temer minimizou especulações de que o PT pretende esconder Dilma na campanha de Lula. Ele falou que não vê razão para isso e que ela pode ser até um recurso a favor do ex-presidente. Por outro lado, disse não se arrepender de ter ajudado Bolsonaro a escrever aquela carta ao Supremo. O ex-presidente Temer minimizou especulações de que o PT pretende esconder Dilma na campanha de Lula. Ele falou que não vê razão para isso e que ela pode ser até um recurso a favor do ex-presidente. Por outro lado, disse não se arrepender de ter ajudado Bolsonaro a escrever aquela carta ao Supremo. Hard point. Capture the objective. Hard point located. Um estudo mostra que, pelo segundo ano seguido, os riscos cibernéticos são a principal preocupação de empresas brasileiras. Na sexta posição está a pandemia, que no ano passado ocupava o terceiro lugar no ranking. Clica aqui para ver a pesquisa completa. Alô? Olá, o senhor teria alguns minutos para falar? Mas é sobre o quê? Senhor, eu não posso passar nenhuma informação enquanto o senhor não me confirmar os dados. Mas é de alguma... Um dos maiores mistérios envolvendo a história de Anne Frank pode ter sido desvendado. Um novo livro de um ex-investigador do FBI aponta uma nova teoria. Um vizinho, também judeu, entregou a menina aos nazistas. E ele teria feito isso para proteger a própria família. Anos depois, estou de volta à casa do meu coração, a galera da Band. Você, como eu, não vê a mesma graça de assistir BBB se não for com o Twitter ou outras redes sociais na mão? Pois o programa que estreou a edição 22 ontem viu a internet chegar no Brasil, influenciou o uso dela e também foi influenciado pela rede. Começou o BBB 22! Foi só o primeiro dia. Eu deixo vocês aqui dando uma espiadinha, imaginando quando vai rolar um fogo no parquinho. Um abraço, pessoal. Até amanhã.